Saber primeiro, né, o que você achou da nota que o Santos soltou antes da partida, que foi uma reclamação muito grande ali do Casares, e também se você teve tempo de analisar os lances, os principais, os polêmicos, e se você acha que a Edna acertou, errou, se a arbitragem dela foi boa ou ruim, por favor. Bom, boa noite a todos. Eu acredito que a arbitragem hoje ela se sentiu um pouco pressionada. Era a sensação que eu tinha dentro de campo, até nas conversas que a gente tem ali, que é habitual do treinador, do trio de arbitragem, né, do quarteto, né, com o quarto árbitro. Eu sentia muito, muito arredio, muito, sabe, sem ter um diálogo e, enfim, não sei. Achei ela um pouco insegura em algumas. A arbitragem um pouco segura em algumas colocações. Eu achei que, por diversos momentos ali, cozinhou, né? O jogo ficou um pouco enroscado, principalmente no segundo tempo. Foi um jogo onde a equipe do Santos não deixou o jogo andar, muito atendimento, cai toda hora, para, confusão. Então, e eu acho que acabou que a arbitragem foi também um pouco conivente em relação a isso, né? Em beneficiar talvez o infrator. São Paulo querendo jogar, querendo ter a bola, né? Melhor na partida por diversos momentos, talvez na grande parte do jogo fomos melhores. E um jogo desse tamanho decidido em detalhes, e hoje foi um detalhe, né? Criamos situações, tivemos volume ofensivo, tivemos posse de bola, tivemos muita competitividade. Vale valorizar a entrega, como o grupo foi guerreiro, como o torcedor apoiou os 90 minutos, mas tudo isso hoje não foi o suficiente para a vitória. Então a gente sabe que, mesmo com tantas coisas boas a serem exaltadas, são coisas também a serem ajustadas, né? E em relação à arbitragem, eu não vou entrar nesse mérito, eu não vou me posicionar. Eu vi os lances, eu tenho a minha opinião, e é a minha opinião. Não vai voltar atrás no que já aconteceu, a arbitragem já foi. E se eu começar a falar o que eu penso, daqui a pouco eu posso falar demais e eu ainda ser o prejudicado. Então, todo mundo viu. Vocês viram como foi o jogo, cada um vai ter uma interpretação diferente, né? Eu sei que a regra não é interpretativa, é a regra, mas eu já vi em outras situações lances como esse não serem ajustados assim para ter o VAR, e hoje foi determinante para o resultado final da partida. No segundo tempo, eu não me lembro de um outro momento do Santos, foi o pênalti, mais uma ou duas situações. E nós com mais de 20 possibilidades de finalizações, de cruzamentos, de tantas coisas que aconteceram positivas, mas os detalhes negativos que a gente precisa ajustar.